no Comitê Central que culminou com a eleição do Chapo para o cargo de candidato às eleições presidenciais, houve uma mala de dinheiro de 5 milhões que foi encontrada. Uns diziam que era de Roque Silva, outros diziam não sei pertencia a quem, mas foi encontrada. Vou passar, porque a minha chefe foi chamada lá no comitê e ela disse, quando perguntaram, esta vez vais com quem, Páscoa? Ela disse, eu vou com Linda. Por que Linda? Porque Linda contribui, ajuda muito a organização da mulher moçambicana, mesmo o partido. Quando lhe pedem, ela dá, mesmo não pedindo, ela dá. Então vou com Linda. Então ficou Páscoa número 1 e eu número 2. E ela chamou-me para me falar essas coisas. Quando eu chego, estamos a falar, toca uma voz lá dos chefes lá do partido. E diz, na tua lista vou pôr uma mulher. A chefe não conhecia essa mulher, mas quem? Se a lista já foi fechada e a eleição é no sábado. A Letícia, mas quem é Letícia? Não lhe respondeu, mas ela disse, ela perguntou-me quem é Letícia. Eu disse, conheci a Letícia porque é comadre da minha madrinha, Margarida. Conheci no ano passado a Letícia, vinha lá na residência onde estava a Mana Margarida. E não tinha roupa para o partido. Eu dei ela tem minha blusa até hoje, do partido Frelimo, 7 de abril. E diziam para eu levar ela para os partidos, eu não sabia que era para se preparar. Eu não sabia que estava a cavar minha cova. Eu comecei a apresentar as pessoas, sem saber qual era o propósito dela. Então, naquele dia, quando ela apareceu, lhe puseram o número 5. Disseram, é para ela passar, como viram o nosso candidato era número 5, ela também podia passar. Eu era número 2 e fiquei, porque ela pagou bem. Não tenho medo de dizer, porque ela foi em casa de um casal, meu amigo próximo, foi pedir lá. E aquele meu amigo recusou, meu amigo irmão, disse que não. Onde vão apanhar propositura? Ela disse que o marido foram dito para irmos aí na cidade da Beira buscar. Ele negou. Quando recusou, eles disseram, nós vamos te dar dinheiro. Ele recusou. E ele me disse. Então, quem é a Cecília em Sofala? Ninguém conhece. Quem é a Letícia em Sofala? Ninguém conhece. Aquele chefe diz que ele era da OJM, secretário da OJM de 2022. Diz que tu nunca tinha lhe visto. Nunca foi lá. O MM não conhece. Só o partido conhece de onde? Porque apoia o partido. Que partido ela já apoiou? Eu estou a dizer que fui secretária da AF, fui secretária da AF do partido. Já fui às reuniões do quadro no Maputo, muitas. Já fui reunião, já fui congresso da UMM, já fui congresso do partido. Não era impossível eu conhecer a Letícia. E toda a Sofala nos conhecemos, parece grande, mas nós nos conhecemos aqui. Nos conhecemos. O secretariado da OMM não conhece a Letícia, não fez propositura para a Letícia, caiu do céu. Porque o camarada Luiz Nhanzonzo está zangado com Linda pobre, coitada, porque não lhe votou. Me desgraçou por causa de eu não ter lhe votado. Preferiu receber dinheiro, fazer passar uma pessoa que nunca participou conosco. A diretiva diz, essa pessoa para concorrer para deputado é preciso ter 5 anos ou 10 anos. Será que se nós irmos buscar cartão dela, tem? Qual é o secretário-geral que assinou o cartão dela? Me prejudicou, camarada Luiz Nhanzonzo, me prejudicou. Por quê? A injustiça, vai sozinho lá nas eleições. O que tem em comum é que o critério para a eleição dentro do partido Frelimo, eu prefiro me focar neste partido primeiro, porque é o partido que está a dirigir os destinos deste país desde 1975. E que essa podridão toda que o professor Regis estava aqui a explicar e que o Dr. Lázaro estava aqui também a explicar, na verdade vem da Frelimo e os outros partidos em tabela vão imitando. Mas a Frelimo é que é o partido que, de certa forma, influenciou todo esse modo de vivendo, todo esse status quo que nós estamos a ajudar também a CAD nestes partidos todos que estão... Não, a CAD é uma exceção, eu depois vou explicar porquê. Exatamente. Qual é o denominador comum? Primeiro é que para um indivíduo atingir certos cargos, tem que efetuar um pagamento. Só para o seu conhecimento, eu acredito que acompanhou nessa eleição que culminou no Comitê Central que culminou com a eleição do Chapo para o cargo de candidato às eleições presidenciais.
houve uma mala de dinheiro de 5 milhões que foi encontrada. Uns diziam que era de Roque Silva, outros diziam não sei pertencia a quem, mas foi encontrada. Mas também o jornal Canal de Moçambique, em 2015, revelou que a eleição do presidente Nyusi também houve muito dinheiro envolvido. Exatamente. E que a pessoa tinha que votar, depois tirar uma foto, provar que votou e depois recebeu tal dinheiro. Ou por outra, ou recebeu o dinheiro no início, votava e pronto. E vimos também na camarada Artemisa, lá de Gaza, a dizer que o camarada Vuma, esse é o termo que eles usam, tirou não sei quantos milhões de meticais e ela também recebeu uma parte. E o vídeo que nós vimos há bocado. Então, com isso, o que é que estamos a dizer? Que, na verdade, isto é o que corrói a nossa política em Moçambique, porque entram pessoas que não têm qualquer compromisso com o interesse coletivo, mas sim interesses individuais e que olham nela como uma forma de enriquecer facilmente. E, na verdade, na política enriquece. Como é que a CAD olha para a política? Agora, a CAD olha para a política como um lugar em que devem entrar pessoas com mérito. Tu tens que mostrar com serviços que tu mereces ocupar um certo cargo e lhe é confiado deste cargo. E a CAD surge como uma negação desses valores que são defendidos, por um lado, pela Frelimo, como o partido que ensinou todas essas artimanhas ao povo, e por outro lado, pela Renamo, que é um partido que se conforma, ou seja, a meta do partido Renamo, não estou aqui a querer falar mal dela, é apenas chegar ao Parlamento. Toda esta guerra que nós vimos lá a combater o engenheiro Venâncio, o objetivo principal era ou garantir o segundo lugar mais votado, que eu tenho certeza que será do presidente Chapo em outubro, porque a partir de outubro as coisas vão inverter. O Chapo vai ocupar aquele lugar do Suf Momad e o engenheiro Venâncio vai ocupar o lugar dele por direito, que é a presidência da República, e chegar ao Parlamento. Dito em outras palavras. Assim, exatamente. Vamos fazer campanha. Não é campanha. Aqui eu estou a falar fatos óbvios. Tudo bem. Exatamente. A questão que coloco é que a CAD, particularmente o Elvino Dias, recebeu algumas críticas também, porque é cabeça de lista da CAD para deputado pelo Círculo Eleitoral de Tete e é natural da Zambésia. E nesta lista está a sua esposa. Ok. Foi acusado, o Elvino Dias, de ser de perpetuar ou de nepotismo. Ok. Sente que há alguma razão nessa contestação ou nem por isso? Eu penso que não há nenhuma razão e eu depois dessas críticas eu percebi que afinal eu sempre estive do lado correto das coisas e que as pessoas estavam à espera de uma suposta falha minha para atirarem todas as mágoas que tinham sobre mim. O que acontece é o seguinte, eu penso que o trabalho que eu tenho feito ao lado do engenheiro Venâncio é notório, é público, e por conta disso ele tomou essa liberdade de me colocar como cabeça de lista para um dos círculos eleitorais de Moçambique. Entendi. Nós sabemos que ao abrigo da nossa Constituição, o deputado representa todos os círculos eleitorais. Quer dizer, ele tem um âmbito nacional e não provincial ou local. Certo. Exatamente. Sucede que a senhora que dizem que é minha esposa e que eu até posso assumir. Não, é sim minha esposa. Ela tem militado aliás, desde o tempo da Renamo até agora na CAD, lado a lado com o engenheiro Venâncio. O que é que eu estou a dizer? Que naquele período lá no período das chamadas marchas em protesto para a recuperação de Maputo, ela acho que nunca faltou sequer uma marcha. Sabes que já caminhou uma vez do Zimpeto a Baixa. Chefe Massingo, tu consegues caminhar do Zimpeto a Baixa? Quando digo caminhar não é de chapa, não, a pé. Em pleno sol de verão, do Zimpeto a Baixa, a reivindicar para a devolução de Maputo. Então, E depois, deixa, vou explicar. E depois, também esteve envolvida naquelas manifestações e até foi a única mulher a ficar detida durante 8 dias para reivindicar a devolução de Maputo, para que Maputo fosse entregue ao legítimo vencedor, que era o engenheiro Venâncio. Mas, para além disso, esteve altamente envolvida no processo de coleta das assinaturas. Só para o seu conhecimento, acho que viu o acórdão do Conselho Constitucional. Na hierarquia dos candidatos que submeteram as assinaturas, a candidatura do engenheiro Venâncio é que teve as melhores assinaturas, até ultrapassando o próprio Chapo.
Então, ela, sozinha, acho que recolheu mais de 10 mil assinaturas, passou praticamente de instituição em instituição. E, aliás, houve uma altura que nós jejuamos para a devolução do município de Maputo. Para os que não sabem, nós ficamos de jejum, porque o jejum tem poder, nós acreditamos em Deus, e ficamos de jejum, acho que por um período de quase 2, 3 semanas. Ela foi uma das primeiras até a me motivar que pá, temos que jejuar. E isto depois fazia-se numa corrente de orações entre ela, o Engenheiro Venâncio e tudo. Então ela conquistou o seu próprio espaço. Tudo bem. Não está lá porque é esposa de já percebi a explicação que exatamente. Deu. Quer dizer que não alinhou também com as críticas que foram feitas já à deputada Catarina. Estou aqui a recordar o nome dela. Catarina Dimande, da Frelimo, que concorre na mesma lista que o seu esposo. Sim. Também não entrou nesta. É uma coisa, não pode misturar pessoas da Frelimo. Primeiro, tu já viste o esposo da Catarina detido ou a ser chamboqueado pela FIR, ou já sentiu cheiro de gás lacrimogêneo, ou já viste ela fazer campanha em algum sítio. Então, são pessoas que foram buscar entre parênteses e colocaram lá. CAD já não. Você primeiro tem que provar com serviço. Ser chamboqueado pela FIR, estar na cadeia, recolher assinaturas, mostrar que de fato você está comprometido com os princípios que a CAD defende. Uma das coisas também que gostaria de perguntar antes de passar para o Dr. Lázaro Mabuna é a CAD é formada por mais de um partido. Sim. Como é que foi feito o processo de negociação para encaixar essas pessoas que lá estão? Porque os partidos estão lá na CAD, estão a concorrer já há algum tempo e têm interesses. Como é que foi feito esse jogo para colocar sempre Elvin Dias na primeira posição, a sua esposa na quarta posição? Como foi feito esse tema? Ok, uma boa pergunta. É assim, quando houve o acordo entre a CAD e o grupo que suportava o engenheiro Venâncio, nós pedimos que eles trouxessem uma lista. E nós também tínhamos a nossa lista. É isso mesmo. A CAD trouxe a sua lista e nós trouxemos a nossa lista. Sentamos uma noite entre nós e os representantes de cada partido político da CAD. E antes de nós firmarmos esse acordo com a CAD, houve um memorando de entendimento em que alguns círculos eleitorais tu colocas os primeiros 5. Eu também vou colocar os primeiros 5. Então foi assim que as coisas aconteceram. Nada foi feito de forma arbitrária. Não há espaço para depois haver contestações? Contestação ao nível da CNE ou ao nível dos membros de todos? Não, estão todos satisfeitos. É uma coisa, irmão. Sabe, são 250 mandatos. Perceba bem, 250 mandatos. Então como é que nós vamos conseguir fechar esses todos os mandatos? Bem, não como haver contestação. Lázaro Mabuna, exatamente. Eu gostava de ouvir a sua visão sobre esta situação. É algo que tem se discutido muito quando se fala de integridade, quando se fala de justiça, ética. Questiona-se muito, como havia dito, a forma como é feita a seleção desses candidatos a deputados ou candidatos à liderança das listas para governadores provinciais. Como é que olha para esta questão de se ter parentes ou pessoas familiares dentro das listas? Olha com normalidade ou nem por isso? Eu acompanhei esse debate. Já não me lembro a que se referia, por exemplo, na altura, mas eu sempre... Uma das coisas que eu defendi é que primeiro, não vejo problema em que as pessoas da mesma família participem em atividades políticas. Se as pessoas são políticos, eles participam, quer dizer, são políticos ativos, e nos seus partidos políticos são bastante ativos neste caso. Não vejo que eles entrem na política. Agora, o problema é como é que eles acedem aos cargos de poder ou os cargos que dão acesso ao poder ao nível dos seus partidos. Esse é que é o problema. Sim, falou-se aqui da questão da Catarina Dimande, o marido. Não vejo problema se o marido é militante do Partido Frelimo. E é um bom militante, ele pode concorrer e ser eleito num processo claro, num processo transparente, livre, justo. Não vejo nenhum problema. Não vejo problema que a própria Catarina também concorra com política para cargos parlamentares. Assim como não viria problema
em que o Dr. Elvino e a sua esposa também concordam. Para mim, o problema aqui está nos critérios. Na forma como as pessoas chegam a esse espaço. Este aqui é o problema. Se tu fores a olhar para todo o processo que fez com que Catarina Dimando e o seu marido chegasse a estar nas posições mais próximas, nas primeiras posições na lista do Partido Frelimo, vais perceber que todo o processo não foi um processo transparente, livre. Não, o processo não foi justo. Se tu fores a olhar para Arnamo, vais perceber que vais olhar para a lista de Arnamo, vais perceber a mesma coisa. Como é que, por exemplo, o candidato a governador da província de Zambésia disse que foi eleito sem ter participado e nem ter manifestado a vontade, não foi consultado. Então, como é que ele chega a ser indicado como... Então, não houve uma eleição, foi uma indicação. Elias da Cama está quase no último lugar. Como é que foi o processo? Não foi claro. E em relação ao MDM? E em relação ao CAD? O Dr. Elvino estava a explicar que foi uma indicação. Foi uma indicação. E isto é por isso que depois tu tens algumas pessoas a aparecer a dizer, opa, olha, eu renuncio, porque ou contestam ou renunciam, porque não esperavam isso. Esperavam um processo livre, transparente, livre, justo, mas não houve essa transparência. Há a questão de indicação. E depois a indicação tem a ver com as proximidades. Olha, quem é a pessoa mais próxima de mim? E eu vou indicar essa pessoa. Então, aí já não há... Se não posso conhecer todas as pessoas a nível nacional para lhes colocar, mas o que acontece é que a nível das províncias, das bases, as pessoas se conhecem. Então vão colocar os seus familiares sem olhar para a militância política. Este é que é o maior problema para mim. O professor Régio disse aqui que o partido no poder, que é a Frelimo, pode já não ter espaços, não tem capacidade de acomodar todos os interesses dos seus militantes, porque são muitos. E os recursos também são escassos. A questão que se coloca estamos a ver esta lista de pessoas próximas, marido e mulher. Temos também militantes que estão no partido já há muito tempo, há décadas, que almejam chegar a esse espaço. E não chegam, nunca chegam a esse espaço. Não entendo que isto cria uma situação de injustiça dentro do próprio partido. Dou exemplo da Frelimo, poder dar exemplo da Renamo, de militantes, até alguns que participaram na guerra, que almejam chegar a estes espaços, até porque é uma forma, talvez, de compensação pelos anos de militância. Sim, o que acontece é que já há bastante tempo se dizia que, olha, o modelo que é usado pela Frelimo vai esgotar-se de redistribuir os lugares e a própria riqueza entre os membros. À medida que o número de membros vai crescendo, o Estado vai ficando pequeno para redistribuir todas as vagas, toda a riqueza pelos seus membros. E o resultado é que hoje, por exemplo, os próprios membros da Frelimo andam a cotovelar-se por um único lugar para ter acesso ao Estado. Por exemplo, a um concurso público. Esse concurso público, a luta entre os membros do Partido Frelimo para colocar o seu familiar ali, tu não estás a imaginar. Porque é ou dois ou três lugares. Mas o número de membros da Frelimo que querem ter seus membros, os seus familiares lá, é extraordinário. É um número muito elevado. Significa o quê? Significa que essas lutas, à medida que tu já não consegues acomodar o interesse de todas as suas elites, vais entrar em crise. Porque essas elites vão começar a combater-se, a pressionar. O pronunciamento da Artemisa é muito claro nisso. Ela está chateada porque ela esperava ter acesso
aos primeiros lugares para o Parlamento. E não conseguiu. Por quê? Porque houve uma elite que conseguiu se estruturar e fechar-se para que não entre outras pessoas. E conseguiu se colocar nos primeiros lugares. E afastou todos aqueles que provavelmente são os melhores militantes a nível local. Veja que essas pessoas, algumas dessas pessoas, nem são militantes a nível da base. Estão todos em Maputo. Mas estão lá, vão ocupar Lideram o primeiro listas lugar. nas províncias, mas estão Exatamente. Estão a ocupar os primeiros lugares nas províncias. Não estou a falar daqueles que é outro critério um pouco duvidoso, esse de colocar a um número que é reservado ao Comitê Central, que o Comitê Central quer acomodar também os seus interesses. O presidente Nunes tem algumas pessoas que ele quer que estejam nos primeiros lugares. E essas pessoas permitem que ele, estando fora do governo, estando fora do Parlamento, do governo neste caso, mas ele consegue controlar o Parlamento e controla também o partido. Então, são esses elementos. Para mim o problema não é a questão de as pessoas, os familiares, por exemplo, em Gaza, dizia-se o filho do primeiro secretário está nos primeiros lugares para o Parlamento ao nível da província. Para mim a questão não é ser filho. A questão é olhar se esse filho é de facto um bom militante, é militante ou não. Certo. Esse é o problema, os critérios. A questão que eu coloco agora tem a ver com o tipo de parlamento que nós vamos ter. A ideia que se tem de um deputado é aquele indivíduo que sai da minha província, que vai ao parlamento para discutir os meus problemas. Eu vou eleger a ele, ele vai carregar os meus problemas, vai expor lá para que os problemas sejam resolvidos. Como é que podemos explicar esta situação, por exemplo, do Elvino Dias, que vai ser deputado por TET, caso tenha votos suficientes para isso, vai representar os interesses de TET, que não é a sua zona de origem, e tem que voltar para TET para prestar contas e às vezes falar a língua local que não é de seu domínio, por exemplo. Como se pode explicar estas nuances todas? Se isso é um problema ou não é nenhum problema? Deixa-me só aqui fazer duas cautelas. A primeira, quando estivermos a abordar os assuntos ligados ao debate que levantou sobre portanto, a confusão que existe entre familiares que fazem parte das listas para candidatos a deputados da Assembleia da República, e se isso de facto coloca um problema de ordem ética dentro da sociedade moçambicana ou da política moçambicana, há que recordar duas coisas. A primeira é que todo o processo de construção, sedimentação, estruturação da política, ela muitas vezes não foge àquilo que são as dinâmicas, digamos, de construção, seja de relações amigáveis, de relações de familiaridade ou relações mesmo de amizade entre diferentes grupos que entendem que partilham algum tipo de visão sobre si. Isto é uma característica que nós podemos encontrá-la até nas ditas democracias ditas desenvolvidas. Há um trabalho que é o chamado trabalho da sociologia política das elites. Estou aqui a fazer referência ao professor Michon. Ele explica-nos, eu concordo com esta tese, de que o problema fundamental não está tanto se há determinados membros de determinadas famílias que conseguem fazer parte da política, mas está sobretudo em tentarmos avaliar a natureza do sistema e do regime em que tal tipo de processo está a ocorrer. Quer dizer que o problema de Moçambique é o facto de estarmos num sistema, estarmos num contexto em termos de regime político que é fundamentalmente caracterizado por dois mecanismos.
temos o mecanismo, portanto, prebendal, significa que é um mecanismo que consiste em distribuir posições políticas, económicas ou sociais, não em função daquilo que são as capacidades intelectuais, técnicas e profissionais do indivíduo, mas é por causa, pura e simplesmente, da proximidade que um determinado indivíduo tem com o sistema ou com quem controla determinados postos dentro deste contexto. O segundo aspecto que é avançado na sociologia política e particularmente africana, mesmo se for a ver todo o debate que é feito à volta do direito constitucional africano, da ciência política africana, sobre este fenómeno, há um outro aspecto fundamental que se chama clientelismo político. O clientelismo político é uma característica de todas as sociedades, mesmo as sociedades mais avançadas. Mas o problema para o caso de Moçambique é que não só o clientelismo político é o princípio normativo do funcionamento da política, mas também e sobretudo as instituições que deveriam regular, deveriam, digamos, contestar, deveriam em determinadas circunstâncias corrigir, portanto, esse tipo de situações, elas próprias estão infiltradas por essa cultura do clientelismo. Daí que muitas vezes nós não constatamos um certo equilíbrio. Então, dessas duas circunstâncias, obviamente que, do ponto de vista do direito constitucional, dever-se, inclusivamente, em caso de não aceitação da parte do mesmo, contestar as decisões desta mesma organização privada em sede dos tribunais. Mas essa contestação foi feita ao nível interno, porque o próprio sistema, de forma geral, é incapaz de responder com algum tipo de rigor e vigor contra essa falta de transparência, essa falta de dignificação dos processos de seleção das elites políticas. E isto vai colocar um outro terceiro problema, que tem que ser discutido a fundo, que é, de facto, de que os processos de funcionamento dos partidos políticos no contexto de Moçambique, eles estão muito aquém, seja daquilo que são as normas estatutárias e dos diferentes elementos normativos complementares existentes dentro dessas organizações, mas também, sobretudo, porque a cultura jurídica moçambicana, que deveria discutir de que das decisões consideradas como ilegais no plano das normas internas do partido, ou que violassem, portanto, o espírito da nossa Constituição e demais leis nacionais, obviamente que devia considerar, portanto, como nula aquela decisão tomada em sede daquela circunstância. Por quê? Porque a nossa Constituição defende democraticidade, transparência, etc, etc. Se um processo de uma organização privada não respeitar o espírito e a letra da Constituição, portanto, qualquer decisão que for tomada pode considerar-se como nula, porque ela viola o espírito do Estado de Direito Democrático em Moçambique. Este é o primeiro grande problema. Em seguida, em relação, portanto, à pergunta, portanto, que estava a colocar, é preciso também nós não esquecermos que o caso de Moçambique, no que concerne ao processo da construção sobre o tipo de deputado, olha, o processo de profissionalização política, que consiste na aquisição de habilidades, conhecimentos e outras características fundamentais, como o mecanismo, segundo Max Weber, quando escreveu, portanto, o princípio, a política como vocação, viver da e para a política como característica fundamental de quem se considera como político, por consequência, como parlamentar, isto está totalmente ausente no contexto de Moçambique. Por quê? Porque, se for constatar, o problema não está tanto se um indivíduo é da província da Zambésia, como o caso do Dr. Ivelino, e, portanto, ser candidato pela província de Teta. Aliás, porque até em Moçambique, do ponto de vista da nossa Constituição, não há deputados representando uma província. O círculo eleitoral do deputado em Moçambique é o círculo eleitoral nacional. Ponto número 1. Mas há um aspecto que penso que é necessário esclarecer aqui, que coloca vários problemas. O problema, para o caso de Moçambique, é que o processo da